podemos assentar. Olha, vamos começar com uma frase que parece repetitiva. Ah, eu já escutei. Ah, isso aí é coisa de pregador, mas é uma frase real. E nós vamos refletir sobre isso. E se você não acredita nisso, acredite hoje, que irá fazer muito bem para você. Diga para quem está do seu lado, você não nasceu por acaso. E agora diga, eu não nasci por acaso. É. Gente, faça uma releitura da sua origem. Bonito isso. Uma releitura da sua origem. No meu caso, eu tenho que acreditar e acredito que, claro, meu pai e minha mãe me quiseram, mas quem me quis mesmo foi Deus. Eu não nasci por acaso. Tanto é que quem conhece a minha história de vida, que eu não vou contá-la aqui hoje, eu fui concebido antes da minha mãe se casar. Então, minha mãe era noiva do meu pai, estava arrumando o casamento. Aí eu apareci, né? A nós aqui. Claro, minha mãe comeu o bolo antes dos parabéns, né? Aí eu poderia pensar assim, ah, então foi por acaso, ó. Porque eles não casaram, eles não fizeram sexo querendo o nenê, foi só para... Você está me entendendo? Aí eu apareci. Gente, existem dois caminhos para eu tomar. O primeiro caminho, aí eu nasci por acaso. Eu sou um pobre coitado. Eu sou um pobre diabo. Meu pai não me queria. Minha mãe não me queria. Mas na verdade, quando você analisa, e você pega um casal já casado, que vai ter um neném porque ambos querem, eles querem um neném. Mas quem quer aquele neném é Deus. Porque quando minha mãe ficou grávida de mim, ela não sabia se era menino, se era menina, o que iria acontecer da minha vida, o que eu iria passar, ela não sabia nada. Deus já sabia o meu nome, Deus já tinha para mim uma missão, e no útero de minha mãe ele me havia consagrado. Como consagrou a cada um de nós, como diz o livro do profeta Isaías. Então, eu não nasci por acaso. Como foi a minha concepção? Como foi a sua concepção? Se foi por querer, se não foi por querer, se foi um acidente, se não foi, faça uma releitura da sua origem. E saiba que você não nasceu por acaso. O mistério de Deus envolveu aquele momento. E naquele momento uma vida surgiu. E esta vida era você. E você não nasceu para passear. Você não nasceu para ser aqui um turista. Nós não somos turistas no planeta Terra. Nós nascemos para ter uma vida plena. Porque nós saímos do coração de Deus, vivemos essa vida para louvar a Deus, porque queremos voltar para Deus. Guarde que a nossa vida é uma letra U. A gente saiu do coração de Deus, da mente de Deus, vivemos aqui, porque passamos aqui. Todos nós estamos de passagem. Passamos aqui para honrar a Deus com a nossa vida, para que um dia nós possamos voltar a Deus e ser feliz para sempre. Onde não haverá luto, onde não haverá lágrima, onde não haverá dor. Quem que disse isso? Jesus. Quem é que acredita nas palavras de Jesus? Ô, gente, quem aqui não quer ir para o céu? Por mais que a nossa vida seja feliz, me responda, é fácil? É tranquila? Olha, durante a nossa vida, tem muita coisa maravilhosa. Mas olha quanta coisa que nos entristece. Doença, gente que a gente ama, falece. Gente que a gente ama, nos trai, vai embora. Entra quem a gente não quer, sai quem a gente queria que ficasse. A nossa vida é um tanto complicada. Se não fosse um olhar de fé e uma releitura em Deus, era para a gente ser meio pinel. E era para ficar mais pinel ainda na hora da morte. Quando você vê uma pessoa que você tanto ama, de uma hora para outra, ela sai da sua vida de maneira repentina, de maneira brusca. Aí entra a fé, uma releitura da minha origem,
e olhando para a palavra de Deus, uma releitura da morte de quem eu amo. É diferente. Quando você olha para a cruz, quando você olha para Deus, quando você olha para a palavra, você tem uma nova visão da sua concepção e da sua morte. Morremos para Deus e nascemos por Deus. Não sei se você sabe, você foi concebido como um campeão. Eu não vou falar tudo, porque eu não estudei para falar tudo. Mas eu sabia tudo de cor. Mas tem tempos que eu não faço essa pregação. Mas algumas coisas eu guardei. Quando o papai e a mamãe têm lá a relação sexual, e começa aquela corrida dos espermatozoides, existe no corpo da mulher, até o pH da vagina da mulher, a distância para o óvulo, tudo é para os fracos ir ficando. Então aqueles mais fraquinhos, quando sai lá para a aventura, já vê que lá tem uma acidez, ele já morre. É para tirar os fracos. Aí continua, os mais ou menos vão parando, uns se perdem. Qual é o que chega no óvulo? É o mais rápido. É o mais forte. É o que deu origem a você. Olha, você já foi um vencedor no útero da mamãe. Você tem que ser um vencedor também no útero do planeta Terra, que aqui também é um útero. Nós estamos sendo gerados. Quantos anos? Quantos vivemos? E quando será a nossa nova luz? No dia da nossa morte. Nós não morremos para morrer, nós morremos para... Você nunca pensou nisso, né? Quando Jesus fala assim, você será pescador de homens. Eu nunca vi pescador pescar peixe para fazer outra coisa, senão para comer. Ô padre, oi. Fui no Pantanal, pesquei peixe demais. Aí eu já fico esperando, né? Trouxe para o senhor um pedaço, falei, opa. Eu não ia pensar que ele ia falar, ô padre, pesquei peixe demais. Eu trouxe ciúme para pôr no aquário, não é para isso. A pessoa ela pesca para si, então o peixe, quando ele é fisgado, quando ele é pescado, ele sabe, eu vou morrer. O peixe ele é pescado para... Só que Jesus é diferente. Quando ele diz que nós seremos pescadores de homens, estes homens que nós pescamos para Cristo, não é para morrer, é pelo contrário, são esses que vão viver. Então eu quero ser pescado pelo Senhor. Eu quero ser atraído por Jesus. Eu quero ter uma vida de fé. Se os outros não têm, se os outros blasfemam, isso é problema deles. Eu quero ter uma vida de fé. Eu quero agradar o meu Senhor. Eu quero viver a sua palavra. Por mais que não consigamos, né? Que o pecado clama em nós. Mas é uma luta constante. E eu quero falar para você um pouco sobre isso. É um pouco mesmo. Tanto que a folha hoje, letra 16, fonte 16, tem pouca coisa, mas a lição é muito bonita. Eu não nasci por acaso. Se eu não nasci por acaso, é porque eu tenho uma missão. Tem gente que esqueceu que tem uma missão. Eu não estou aqui julgando o rapaz, eu até orei por ele. E orei pela namorada dele. E orei pelo menino que ele matou. Porque o mundo de hoje está um pouco estranho. Mas quem assistiu o jornal hoje, com essa história eu quero introduzir o tema, para você entender que nós não podemos brincar com as pessoas, nós não podemos brincar com as coisas, e muito menos, nós não podemos brincar com a nossa vida. Vive-se uma vez só, só ficar brincando com a sua vida. O que é que passou no jornal? Não estou falando nome, não estou falando cidade, estou contando o fato. Porque tem gente que aprende com os erros, tem gente que não aprende. É impressionante como que tem gente que vai se estrepar na vida, porque ele não aprende com os erros. Passou no jornal, que há um ano e pouco atrás, um ano e meio, um rapaz, inabilitado, correndo como sempre, entrou numa rua, não é aqui em Divinópolis, eu vi no jornal, e atropelou um menininho que estava brincando, jogando bola. O menino morreu na hora, ele caiu, teve traumatismo craniano. Aí a mãe chegou, os bombeiros estavam imobilizando a criança, levou ela para o hospital. Ela ficou numa luta entre vida e morte, não é? Se alimentava pela garganta, tinha que respirar,
depois disso perdeu a alegria, não podia correr mais, não podia brincar mais. Passado pouco tempo de tristeza e inúmeras infecções e internações, essa criança faleceu. A minha pergunta é, se você fosse este rapaz da moto, me responda, era para ter aprendido ou não? Era para ter aprendido. E tem gente que não aprende, tem gente que se estrepa com a vida dos outros, hora que tudo se acalma, a pessoa está fazendo tudo de novo. Aqui em Divinópolis tem. Eu não vou contar porque está bem perto de nós. Estrepou e está para estrepar com outros. Não aprende. Os pais também não corrigem. Aí o rapaz continuou pilotando sem moto. Ontem estava com a namorada na garupa da moto. Isso passou no jornal. Correndo como sempre. Foi empinar a moto. Empinando a moto. Perdeu o controle da moto. A moto bateu no poste. Passou no jornal agora. Vocês viram? Viu. Hora que a moto bateu no poste, a moça saiu rolando, fratura exposta na perna, e o pé do rapaz arrancou na hora. Aí passa o pé dele voando, o jornal gosta, ele põe uma setinha assim, aí o pé dele caiu, assim do outro lado da pista, ele caiu, ele não viu que perdeu o pé, parece que na hora dói muito, ele saiu tentando andar, aí quando ele olha assim, aí para a reportagem. Ela está no hospital, a família dela vai processar o rapaz, porque a moça, também aqui para nós, né? Aqui para nós, né? Os pais agora vão processar o rapaz, agora, é agora. E o rapaz, por causa de brincadeira, vai ter uma vida limitada, perdeu um pé, não foi nem o pé, foi do joelho para baixo, perdeu porque não aprendeu com a vida. Gente, aprenda uma coisa aqui, e o padre, não está sendo duro não, eu estou contando para você a verdade nua e crua como é. Deus perdoa sempre. O ser humano perdoa às vezes, e a natureza? Nunca. Tudo que você fizer contra a natureza, a sua natureza, pode esperar o que é teu está guardado, e vai ter que pagar. E tem uns que pagam caro, tem gente que paga com a vida. Eu não posso contar alguns casos que estão próximos a nós, conheço também a família, e que no momento de dor, etc., a pessoa cometeu uma besteira, tirou a própria vida, os amigos chorando, a família toda agora desestruturada. São ações onde não se aprende, onde se acha que eu não tenho uma missão nesta vida. Ah, eu estou aqui para curtir. Eu estou aqui para aproveitar, eu estou aqui para gozar o melhor que a vida tem para oferecer. Pode até ser também, porque tem muita coisa boa na vida, mas ninguém nasce só para isso. Nós nascemos com uma missão. Agora vem a pergunta, qual é a minha missão? Qual é a sua missão? E vem uma pergunta maior, talvez você esteja se perguntando, você que é mais atento, talvez você esteja se perguntando isso, qual é a minha missão? Como que eu descubro a minha missão? A sua missão particular, lá na sua casa, lá nos seus sonhos, nos seus projetos, você já sabe, está aqui, ó. É só você parar um momentinho e olhar aquilo que o teu coração repousa, aquilo que alegra o teu coração. Mas se você for à palavra de Deus, no livro de Mateus, capítulo 5, eu tenho uma missão que é para todos nós, porque na maioria, ou pelo menos em alguns versículos, existe uma proposta. Uma proposta. O que é uma proposta? Amanhã lá em casa eu vou fazer um bolo à noite, para a gente tomar com sorvete. Você vai lá em casa? Isso é o quê? Uma proposta, é um convite. Eu estou perguntando o que você pode dizer. Eu vou, ou você pode dizer, não vai dar para eu ir, eu tenho outro compromisso, certo? Eu não vou falar aqui de propostas bíblicas. Uma das propostas de Jesus, se alguém quiser me seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Isso é o quê? Se é proposta. Tem gente que quer, tem gente que
Mas em Mateus 5 não é proposta, é um imperativo. O que, que é o imperativo? É. Vós sois. Aí não é se você quiser. Você é. Só que tem jeito de ser as duas coisas. Mateus 5, 13 a 16. Escutem. Vós sois o sal da terra. Se o sal perde o sabor, com que vamos salgar? Ele não serve para mais nada, senão para ser jogado fora e pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Ninguém acende uma luz para colocá-la debaixo de um móvel, de uma mesa. Mas se acende a luz para colocá-la no candeeiro, no alto. Assim ela ilumina todos que estão na casa. Olha, interessante isso. Pode iluminar os de fora? Pode. Pode tratar bem namorado, namorada, amigo, colega, professor, a colega de trabalho? Deve. Mas essa luz, se não brilhar primeiro em casa, o resto é falsidade. O resto é pouca vergonha. Porque a luz começa a brilhar em casa. É tratar bem os de casa. Aí você vai tratar bem os de fora. Tem gente que em casa não tem luz nenhuma, mas adora iluminar os da rua. Que é bom, né? Porque os da rua se engana. Os de casa sabem quem você é. Não é assim que toca? Não é assim que a banda toca? Assim brilha a vossa luz diante dos homens, para que vejam as vossas boas obras e glorifiquem a Deus que está nos céus. Vós sois sal da terra, vós sois luz do mundo. Vamos repetir? Vós sois... Vós sois... Repita. Eu sou sal. Eu sou luz. Esta é minha missão. Pronto, você acabou de descobrir a sua missão aos olhos de Jesus. Quer agradar a Deus? Quer agradar a Jesus? Quer agradar a Nossa Senhora? Quer agradar a própria vida que clama em você e que tem presentes para você? Quero! Então aprenda o que o sal é e aprenda o que a luz faz. Sal é sinônimo de equilíbrio. Alguém aqui gosta de comida sem sal? A gente chama como comida sem sal? É. A pessoa fala comida de hospital, né? Mas você sabe que a comida de hospital é a mais saudável. Porque o sal não faz muito bem no excesso, né? Sabe que por dia você pode comer de sal uma tampinha daquela caneta Bic? Cuidado, hein? É uma tampinha. Por dia. Eu não vou contar, não. Eu vou só... Vocês vão entender. Eu ganhei um pacotinho de umas coisinhas bem salgadinhas, deliciosas, por sinal, pra você tomar com refrigerante. Sabe aqueles, quando a gente era criança, aqueles pacotinhos? Aí eu fui ver o tanto de sal que tem no pacotinho. O sal tinha 3 tampinhas Bic. Só num pacotinho. A gente come vários, né? Note que o sal é bom? É. Uma comida sem sal, ela fica sem graça. Mas quem é que aguenta comer uma comida salgada? Eu passei uma dessa na minha vida, muitos anos atrás, quando eu era padre em Cajuru. Lá a gente celebrava nas comunidades rurais, eram 14 capelinhas rurais. 14 noites eu estava nas roças, celebrando com o povo. E na roça tem uma coisa que eu gostava muito, que é a fartura. Eles fazem comida para o padre, parece que o padre está com umas 20 pessoas, né? E eu gosto muito até hoje, de sopa e caldo. Todos os caldos eu gosto. Todas as sopas eu gosto. Qual o sabor? Todos eu gosto. Eles sabiam no tempo de frio. Ô, gente, uma missa na roça. No tempo de frio. Aí depois vai para uma beira de um fogão a lenha. Comer aqueles biscoitos desse tamanho. Não é assim? Desse tamanho. Com caldo, ó, gente. Me chama que eu vou. Não é? Eu não sou tia da tua agreste, não, mas me chama que eu vou. Só que teve um problema. A senhora, a dona da casa, começou a fazer o caldo e temperou. Só que ela era ministra no dia. Então ela foi para a igreja e pediu para a filha dela terminar. A filha não sabia que ela tinha temperado e temperou de novo. E serviu. Claro, eu não ia falar nada, né? Que é modéstia à parte, a gente não faz isso.
Essa senhora! Não, eu ia... Um copo d'água, por favor. Eles iam. Só que eles experimentaram antes. Gente, um caldo que tinha tudo para estar delicioso. Mas quem suporta uma comida com excesso de sal? Olha que nós não suportamos nenhuma comida em soça, comida de hospital, e nenhuma comida... Você entendeu? Você não pode ser nem de mais e nem de menos. Se você for de menos, você será esquecido. Se você for de mais, você será evitado. Então tem o equilíbrio, é o sal. E olhe que ninguém come sal, tirando vaca. Ninguém come sal. O sal é para realçar algo que já existe ali. E o que existe ali? O sabor do alimento. Aí você põe um salzinho, realça o sabor. Qual é a missão nossa? Realçar o sabor na vida das pessoas que estão perto de nós. Mostrar para as pessoas que elas são maravilhosas. Mostrar para a sua família que a sua família dá conta de melhorar. Que o seu filho dá conta sim de passar no Enem. Que a sua filha dá conta sim de tirar a carteira. Que o seu marido dá conta sim de sustentar a família. Nós precisamos salgar as pessoas. O que é salgar? Realçar o sabor do outro. Deixar a pessoa melhor do que ela já é. E não basta salgar a pessoa. É preciso o quê? Iluminá-la. Nós nascemos para dar sabor. E nós nascemos para iluminar. Eu não sei se você já notou que a importância da luz é quando não tem luz. Você fica acendendo luz de dia? Você fica andando na rua meio dia com lanterna acesa? Você acende vela em casa 3 horas da tarde? Não. Mas vai acabar a luz à noite. Aí é celular, é lanterna, é vela. Quando Jesus diz que nós somos luz do mundo, o que ele está falando? O mundo está carente de luz. Está tendo mais trevas do que? Porque nós estamos sendo omissos. Nós não estamos brilhando como deveríamos. Nós não estamos iluminando a nossa família. A luz começa dentro de casa. E Deus quer que você seja elogiado. Sabia disso? Sabia? Fala para quem está do seu lado. Deus quer que você seja elogiado. É. Quem não gosta de ser elogiado? Ninguém gosta de ser que falem mal de você. Até cachorro. Eu fui na casa de uma madame, abençoar a casa. Não vou contar onde. É aqui na cidade. Não vou contar onde. Aí isso custei entrar no prédio. Aí quando eu cheguei no apartamento dela, isso é real. Tinha uma placa na porta assim: não diga que o cachorro está feio. Eu falei, eu nunca vi uma placa dessa. Mas por que eu vou dizer que o cachorro está feio? Não ia falar isso nunca. Quando abriu a porta, o cachorro veio. Eu falei, nossa senhora. Nossa senhora. Gente, não me vinha mais nada. Só nossa senhora. Nossa senhora. Nossa. Nossa senhora. E eu tentei, gente. Eu juro que eu tentei. Mas não veio nada. Era um desses cachorrinhos, poodle. E eles foram rapar. Só que rapou demais. E ele é rosa. Ele é rosa. E ficou só com esse tupetinho assim, e uns tupetinhos assim, parece que ele tirou onde não era para tirar, e deixou onde não era para deixar, e o cachorro tinha a boca meio assim pro lado, ó. Aí eu, nossa senhora, nossa senhora, nossa senhora. Não, até o cachorro, se você falar feio, ele entra em depressão. Agora o cachorro, eu estou com dúvidas, qual o problema do cachorro? Porque eu ia jogar água benta aqui, ó, e pular para cá. Eu ia jogar para cá e pular para cá. Falei, ho, ho, você já tá feio, ainda tá fugindo da água benta, meu filho. Daqui a pouco nós vamos ter que fazer um exorcismo, não é? Mas é só para falar o quê? Até criação sente. Olha pro seu cachorrinho e fala com ele assim, teteia. Bonitinho, olha como que ele fica. Fala com ele assim, feio, olha como que ele fica. É claro, ele não entende a palavra, mas ele sente a vibração da voz.
Deus está dizendo das leituras, meus irmãos, que Ele quer que você seja elogiado. Que as pessoas olhem para você e digam, que pessoa bonita. Que pessoa vitoriosa. Que pessoa bondosa. Que pessoa que deu certo na vida. Mas para onde que está isso na leitura? Brilhe a vossa luz diante dos homens, para que vendo as vossas boas obras, louvem a Deus. O que é isso? Elogiar o que você está fazendo. Elogiar o que você está se tornando. Você sabe, é pela graça. Mas Deus, Ele atua aí. Fazer a diferença. Eu nasci para fazer a diferença. Vamos repetir isso? Eu... Hoje, fala a verdade para mim. É difícil você ser, no mundo de hoje, uma pessoa que dá certo? É difícil ser uma pessoa de destaque? É difícil você conquistar o lugar que você sonha na vida? E eu vou te contar que não é difícil. Se você fizer o que você deve fazer, você vai chegar lá fácil. Por quê, padre? Porque hoje a maioria das pessoas, e desculpe os que estão aqui, não estou falando de vocês não, mas a maioria dos adolescentes são preguiçosos. Nós estamos numa era da preguiça. Nunca se viu jovens e adolescentes tão preguiçosos como nós temos hoje. Eles não lavam prato, eles não ajudam a arrumar uma cama, eles não arrumam o próprio quarto, põe o lixo para fora, já vou... Já pôs o lixo para fora? Esqueci. Ele não esquece de carregar celular. Isso ele não esquece. Mas de pôr o lixo para fora, esquece. Chama um adolescente, um pai. Ô filho, lá, me ajuda a lavar o carro. Trabalha semana toda, não sabe trabalhar. É uma preguiça. Não estou falando de todos, não. Mas a maioria está numa preguiça que eu vou lhe contar. Só que a preguiça, ela vai se instalando. E a pessoa fica preguiçosa. O que é uma pessoa preguiçosa? É a pessoa que quer o melhor da vida fazendo o menor. Ele quer o mais fazendo menos. Se você quer mais, e se você começa a fazer mais, você se destaca fácil, porque a maioria da população está medíocre. Eles não querem esforço. Eles não querem esforço. Se eu posso passar com 6, para que que eu vou tirar 7? Se eu posso viver com 1,5 salário, para que eu vou querer 10? Só que tem gente que pensa assim, eu estou feliz com o que eu tenho, mas eu quero mais. Eu quero crescer. A pessoa lê, a pessoa estuda, faz um cursinho aqui, tem um certificado ali, corre para cá, acorda cedo, pega ônibus, trabalha em 2 lugares, vai guardar. Aí depois que ela conquista uma vida melhor, tem gente que tem mais sorte que os outros. Ou não é assim que a gente ouve por aí? É assim que a gente ouve. Se destacar não é difícil, porque a maioria da população está preguiçosa. Está preguiçosa. Quando você, eu quero trabalhar, quero estudar, eu quero conquistar, as portas vão se abrindo para você. Ô padre, me dá uma prova que o que o senhor está falando é verdade. Eu quero prova. Tá bom. Assista os jornais da hora do almoço. Quando aparece lá, vagas de trabalho. Precisa de isso, isso, isso. Com especialização, concurso. Não tem. Não tem. As vagas estão lá, mas não tem. Quais são as vagas que as pessoas hoje buscam? Gente, eu estou falando para ajudar. São trabalhos que deveriam ser encarados como trabalhos de acesso. Empregos de acesso. Enquanto eu não chego lá, eu vou trabalhar aqui, para me preparar aqui, para chegar lá. Não. Ah, está aqui? Então está aqui. E eu converso com muitos empresários. Que você sabe que eu também trabalho com coaching. Vou nas empresas, dá treinamento. E a empresa fala, padre, dá difícil. Até mexer com o empregado. O que que é? Eles não querem crescer na empresa. Eu estou bancando o cara para fazer curso. Eu banquei o cara para ir para São Paulo, ficou uma semana, aí eu paguei tudo para ele fazer curso, para ele subir na empresa. Ele chegou e falou que não quer.
Ele prefere ficar onde está, ganhando assim, do que crescer na empresa. O cara podia aposentar na minha empresa, eu queria investir no cara. Gente, o cara ganhou o curso de graça, não quer porque está mais trabalho. Está mais trabalho? Dá mais trabalho. Trabalho? Dá trabalho. Por isso o nome trabalho, meu filho. Só que não pensa no trabalho, não pensa também só no dinheiro. Pensa numa vida daqui a 10 anos, daqui a 20 anos, daqui a 30 anos. Quanto quer, consegue sim. Uma que eu gostei, essa eu gostei. Essa papai gostou. Filho de catadora de lixo de Belo Horizonte. Primeiro lugar no Enem, 2014. Eu tenho a matéria plastificada que eu uso em treinamento. Passou os filhinhos de papai de escola particular. Passou os que dormem até 10 horas da manhã. E perguntaram à mãe dele, como que você conseguiu? Ela fala, eu sou varredor de rua. Todo livro que eu achava, eu falava com ele, valer. Ele falava, mãe, eu quero trabalhar para ajudar. Deixa que eu trabalho. Leia que um dia você vai ver. O cara pôde escolher a faculdade que ele quis, o curso que ele quis, aonde que ele quis, com bolsa integral. Faculdade, estava brigando para o cara estudar com eles. Leva essa aí, ó. Aí vai falar que é difícil se destacar. Olha quantas pessoas tinham tudo para serem muito melhores que ele. O cara não comia direito, morava num barraco, lia livro jogado no lixo. A mãe, varredora de rua, primeiro lugar no Enem. Aí o que as pessoas falam? Aí tem facilidade. É inteligente. Ele é mais inteligente do que nós. Ele é mais inteligente do que nós. Tá bom. Você está entendendo o que é ser sal, o que é ser luz? É você se superar a cada dia. Eu quero finalizar com uma parábola que me ajudou demais na minha vida. Demais na minha vida. E olha que eu sou feliz por ser eu, hein? Dá para notar. Não está? Mas não é fácil, não. Vocês não sabem, meu filho, do soneto à metade. Ser o padre Cristo é muito bom, mas não é fácil de jeito nenhum. Quem me conhece de perto fala, padre, quem te vê nesse sorrisão não sabe. Falei, não, mas é bom que nem saibam. Mas não é mole, só que tem que ter garra, tem que ter persistência. E esta história me ajudou. Me ajudou a ser uma pessoa mais calma. Me ajudou a parar de brigar com a realidade. Me ajudou a parar de brigar com quem está do meu lado e aprender a mudar uma coisa aqui dentro. Foi o dia que eu escutei essa parábola que eu falei, então é assim que funciona. Aí eu comecei a mudar. Eu comecei a ver que... A parábola chama Flor no Penhasco. É uma parábola muito simples. Dizem que um alpinista foi para uma região mais desértica, porque ele queria se vencer. E qual era a vitória que ele queria se dar? Subir um penhasco sozinho. E ele assim fez. Uma região semiárida, não era um deserto, mas não tinha muita floresta, muito seco a vegetação, e um penhasco de pedra, muita pedra, monte aguda. E ele olhou e falou assim, não, eu vou conseguir. Ele foi subindo, foi subindo. No meio do penhasco, ele sentiu um cansaço. Um esgotamento, a sua água quente, a comida já não mais tinha prazer aos seus lábios, ele sentiu que ele estava com insolação, então ele parou um pouco para descansar, o sol estava de lá, ele estava de cá do penhasco, ele estava na sombra, falou assim, eu vou descansar um pouco. Quando ele olha do lado assim, ó, só pedra, só areia, só pó, mas no meio da rocha, no meio desse penhasco, havia uma fenda. E no meio da fenda tinha uma flor amarela, uma florzinha amarela, pequenininha, mas ela estava lá. E ele olhou para aquela flor e pensou, uma florzinha transformou o penhasco. Não sei como uma flor dessa chegou nessa altura. Não sei como que ela conseguiu com pouca terra, com pouca água, florir aqui. Mas uma coisa eu sei, essa flor floriu no lugar que ninguém pode ver. Ela não recebeu cuidado. Ela não recebeu aplauso. Ela não recebeu
dos outros incentivo. Ela floriu aqui por ela. Ela floriu porque a missão dela é florir aonde ela está. E se ela está no penhasco, é aqui que ela tem que florir. E uma única flor amarela transformou todo um paredão de pedra, porque ela escolheu florir aonde ela estava. Amém? Olá, eu sou o padre Christian Shankar e você está no nosso canal de evangelização, Projeto Luz e Vida, youtube.com/projetoluzevida. Toda semana um novo vídeo para você. Curta, favorite, compartilhe, inscreva-se no canal. Acesse o nosso site pecristianshankar.com.br. Lá você encontra esta e outras pregações disponíveis em CD e DVD. É o projeto Luz e Vida, levando até você pregações que podem mudar a sua vida.